Você precisa entender que o silêncio não é a melhor resposta. A luz está na verdade. Eu não tenho medo de você! Eu não tenho medo de você! Eu não tenho medo de você! Vá buscar minha filha, vá buscar minha filha. Ah, querida. Não fica assim. Você está pronta para falar sobre a sua filha? Eu preciso estar. Me leve até ela. Vê se me esquece!